Boa noite. Damos início a mais um programa Olhar Cidadão, hoje conversando sobre cotas e universidades públicas aqui no estado do Rio de Janeiro. Os nossos convidados são o professor Walter Duarte, professor de ciência política aqui da UERJ e da UFRJ, a professora Márcia Souto Maior, que é coordenadora do programa de iniciação acadêmica, o PROINCIA, a professora Nilda Alves, da Faculdade de Educação, e o aluno Lázaro Santos, da Pedagogia. E agora nós vamos assistir uma reprise do programa Campus, que trata do assunto sobre cotas. Pela Constituição, todos os brasileiros têm o direito à educação e à igualdade de oportunidades. Mas na prática, não é bem assim. As classes menos favorecidas ainda têm dificuldade de acesso ao ensino. Recentemente, a Unesco avaliou a qualidade educacional de 127 países. O Brasil aparece em 72º lugar, atrás de países como Peru, Líbano, Mongólia e Jamaica. Falta uma formação de professores com mais qualidade, com mais tempo, falta condições dignas nessa profissão, o salário, enfim, falta estrutura física na escola. As escolas estão deterioradas de uma maneira geral. As verbas destinadas à educação apresentam números curiosos. Gasta-se 5,2% do Produto Interno Bruto com educação no país. É o equivalente ao gasto das nações desenvolvidas. Mesmo assim, muitos brasileiros continuam fora das salas de aula. A gente precisa de uma rede maior de escolas públicas e, consequentemente, de maior número de professores, para que toda a população esteja escolarizada. Acho que a gente não conseguiu ainda nem escolarizar todo o ensino fundamental. Desde o ano 2000, universidades públicas começaram a discutir o sistema de cotas, que procura dar acesso ao ensino superior às populações carentes, aos negros, deficientes físicos e às minorias. Nós estamos dando passos significativos para a mudança do cenário das políticas públicas em âmbito nacional. Através de experiências estaduais, através de experiências de entidades públicas, privadas, ONGs, enfim, diversas ações. O Brasil precisava de polêmica sobre esse assunto. Esse assunto, esse tratado, assim, ele foi varrido para debaixo do tapete e todo mundo falou, não, tem uma concordância aqui entre nós todos que não existe problema, então se não existe problema, precisamos discutir o problema, não é? E o problema, é, assim, era eternizado. Os mais favorecidos com as cotas são os negros. Eles somam mais de 7 mil alunos que entraram em universidades no ano de 2003. Mas os dados não são otimistas. Segundo o IBGE, um em cada 10 brancos conclui a universidade. Entre os negros, um em cada 50. Se a gente tem, no total do ensino superior brasileiro, somente 2% de jovens negros entrando, isso significa que nós temos que fazer alguma coisa rápida, emergencial, no que diz respeito a esse nível de ensino. Agora, paralelamente à política de cotas e à inserção de jovens negros via concessão de cotas raciais, nós também lutamos pela melhora da qualidade da educação básica, né? Para todos os alunos, não só para alunos negros, mas todos os alunos que participam da educação básica, porque ela é um direito de todo e qualquer cidadão brasileiro. A primeira universidade carioca a adotar o sistema de cotas foi a UERJ, em 2002. No último vestibular, ingressaram 2.121 alunos. Em 2 anos, houve muitas mudanças, relacionadas principalmente ao desempenho desses alunos. Para que os cotistas possam ter sucesso acadêmico, já que eles vieram de um outro tipo de escolaridade, eles precisam de uma ampliação das suas habilidades cognitivas e socioculturais. Quando a gente entra na universidade, a gente fica meio perdido, né? Então, acho que a gente precisa de uma orientação acadêmica maior, mais abrangente para nós que entramos pelo sistema de cotas. O aluno não pode somente entrar para o ensino superior. Ele precisa também de auxílio para obter um bom desempenho. Nós oferecemos, por exemplo, algumas disciplinas de português instrumental, inglês instrumental, informática e matemática para aqueles alunos que desejam melhorar o seu conhecimento para ter um desenvolvimento maior e das suas habilidades e futuras competências na universidade. O acesso
é bom, né? Assim, a gente estuda, tem que correr muito atrás mesmo, mas a questão da permanência, a questão da bolsa ainda é por um ano, questão de passagem, questão, por exemplo, do bandejão, que é necessário para os alunos que fazem integral. Então, eu acho que isso, na questão das cotas, é que deveria ser prioridade agora. No Proiniciar, os alunos recebem acompanhamento em aulas extras e oficinas. O Proiniciar está estruturado em três eixos de atividades. Um dos eixos a gente chama de eixo das disciplinas instrumentais, que hoje estão compostas de inglês, matemática, informática, língua portuguesa. E nesse semestre a gente ampliou para física e química. Eu faço oficina de italiano, que é uma língua nova, que eu nunca tive contato, só de escutar na televisão, nas rádios. E agora eu estou podendo ter mais, exercer mais, né? Estou fazendo uma oficina de inglês e para mim está sendo muito rica, que eu tive muito pouco inglês, que eu sempre estudei em colégio público, então foi muito pouca base e tem melhorado bastante meu desempenho na universidade. O sistema de cotas gerou polêmica e ainda precisa ser muito discutido pela sociedade. O importante é que as cotas levam a outros debates, a outras discussões, que vão produzindo novas políticas, né? Agora, se existe uma coisa que elas não são, é preconceituosas. Pelo contrário, elas focalizam, olham para quem está excluído para trazê-los para dentro do sistema educacional. O sistema, ele contribui muito para reverter um quadro de desigualdades na sociedade e ajuda a tensionar também a universidade em torno da sua elitização, né? Acho que o sistema vai provocar transformações na universidade. Para ela, sobretudo, ele é muito positivo. Observa-se que, primeiro, havia cotas para os filhos de fazendeiros nos cursos de agronomia e veterinária. Ninguém nunca reclamou. No momento em que se tem a primeira medida efetiva de que se dizer negro nesse país traga temporariamente algum benefício, se gerou esse mal-estar num país que está desinformado. Para quem está pensando no vestibular de 2005 e quer ser beneficiado pelo sistema de cotas, é preciso preencher os requisitos que cada universidade adota. Todas as propostas de políticas de cotas, né, que estão em andamento e as que já estão em vigor, têm usado como critério a autoclassificação racial, ou seja, a pessoa que se candidata a uma vaga pelo sistema de cotas, ela se autoclassifica como negra ou não. Primeiro, ela tem que se autodeclarar afrodescendente. Depois, ela tem que estudar em escolas públicas sediadas no estado da Bahia. Portanto, não é um benefício, para fazer uma ressalva. É apenas uma ação afirmativa para diminuir as desigualdades racial dentro da universidade pública brasileira. A lei atual prevê 20% de alunos oriundos da escola pública, não tendo toda a sua trajetória cursada na escola pública, mas a partir da quinta série do fundamental até o final do ensino médio, né? E os alunos também negros, ou poderia ser os afrodescendentes, e são 20%, e 5% de alunos deficientes físicos ou de minorias étnicas. Mas todos esses, que no total perfazem 45%, têm um adicional do critério, que são carentes. Agora, na matéria do campus, os alunos falando sobre as disciplinas instrumentais, oficinas. Como é que se escolheu as disciplinas que fariam parte desse programa, pelo menos no início do Proiniciar? A ideia era pegar disciplinas que tivessem presentes em todos os cursos universitários, os cursos escolhidos, né? Então, língua portuguesa serviria para qualquer curso de graduação que o aluno estivesse fazendo. Inglês é necessário por conta da computação, de ser usuário de computador, informática nesse sentido também, para que ele possa escrever seus trabalhos acadêmicos, e matemática por conta dos vários cursos que a gente tem ligado ao centro tecnológico, tá? Agora, essas disciplinas não têm o mesmo caráter dos cursos de graduação, porque elas estão organizadas em módulos de 30 horas. E o aluno não tem
ele não é avaliado como nos seus cursos de graduação, por nota, por avaliações presenciais. O nosso único pedido ao aluno é que ele compareça, que ele tenha 75% de frequência. E qual é o motivo desse programa? O motivo é que ele é a nossa política de permanência dentro da universidade, né? O nosso objetivo é que nesses 4 anos de gestão do professor Nival Nunes de Almeida, a gente possa ir ampliando essa permanência do aluno. Hoje ele está estruturado em 1 ano, é para o primeiro ano de ingresso, né? Então a gente está estudando outras formas de ampliação desse programa. E você acha que é possível fazer algum balanço hoje da universidade em relação a antes de cotas e pós-cotas? Olha só, a gente tem um estudo muito preliminar, porque a gente precisaria de um acompanhamento maior, né? A primeira turma que ingressou na universidade ingressou em 2002, o vestibular 2002, e aí o ano começou em 2003. Nessa época, a lei não estava regulamentada da maneira que está hoje, então não havia o corte socioeconômico, que é o corte de renda per capita familiar. Então, os alunos que ingressaram, eles tinham origens socioeconômicas diferentes e trajetórias escolares também diferenciadas. A partir de 2004, a gente tem um ajuste, um aperfeiçoamento dessa lei. Então, a gente passou a receber uma outra população de alunos, né? A gente precisaria poder comparar essas trajetórias diferenciadas, e a gente ainda tem pouco tempo para isso, uma vez que o semestre está terminando e agora que os professores estão lançando as suas notas. Então, é prematuro e, eu diria, até leviano que a gente possa fazer esse tipo de comparação agora. Certo. Pedi licença para um intervalo e voltamos já já com o programa Olhar Cidadão. Voltamos para o programa Olhar Cidadão. Hoje nós estamos conversando sobre a questão de cotas em universidades. Professora Nilda, essa mudança na cultura de seleção de alunos para a universidade, a senhora acha que modifica alguma coisa a educação? Mudar a cultura, eu acho que toda mudança ela é sempre, em geral, muito saudável. Né? Houve uma das pessoas do programa, que foi o professor Renato, que ele faz referência da importância de que essas mudanças, esse tipo de atividade, estaria trazendo provavelmente para a universidade. Né? Há uma discussão de todos nós ligados à universidade há muitos anos da necessidade dela mudar em diversos aspectos. Né? E eu acho que esse tipo de situação talvez nos ajude, né, a compreender por que caminhos seria possível a realização dessas mudanças. E o Walter, como é que você vê essa questão do ponto de vista da ciência política, da questão de cotas em universidades? Bom, eu acho que estão comprometendo, teria várias maneiras de entrar no assunto. Vamos ver se eu consigo entrar em todos, né? Vamos começar por umzinho só. Eu acho que estão comprometendo a sociedade, aliás, desculpe, a universidade, com justiça social. A universidade é uma instituição criada na Idade Média para controle social. Ela foi criada com a intenção principal de conter os professores que eram autônomos e que estavam e que ensinavam o que bem entendiam e que eram como trovadores, poetas e tudo, e que eram acompanhados por jovens e eram sustentados por muitas famílias. A igreja fez o programa das universidades exatamente contra eles, contra esses adoráveis vagabundos. E acontece que, no correr dos séculos, essa instituição feita para controle social acabou entrando dentro das universidades, dentro das sociedades capitalistas e sendo, antes de tudo, um problema para elas, né? Um problema para as sociedades capitalistas. Mas elas, em geral, elas ficaram muito ligadas a uma ordem estamental, uma ordem de honrarias, uma ordem de ascensão social. E isso fez com que ela se tornasse hoje
num problema muito maior do que ela já foi, e exatamente por ela ser solução para encobrir desigualdades sociais, para, vamos dizer assim, atenuar, para esconder toda essa ordem desigual que nós temos. Eu estou entrando nesse primeiro ponto ali, que é, eu não vejo com bons olhos que a universidade se comprometa a fazer justiça social, não. Ela não é feita para isso, nunca foi feita para isso. Pode-se até usar para isso, mas o que se faz é parcial. Você faz justiça social para uma camada muito pequena, da população, assim, que é a grande maioria dos deserdados da sociedade. Esse é um primeiro ponto para entrar. Ainda eu veria outras coisas também em relação a esse sistema de cotas. As mulheres, há 50 anos atrás, as mulheres da parte da sociedade que pode entrar dentro das universidades, as mulheres não entravam nas universidades. Estou dizendo dessa parte que pode entrar. Mas as coisas mudaram e as mulheres, sem sistema de cotas, dessa parte que pode entrar na universidade, elas entraram dentro das universidades. Se tornaram, diz assim, elas ganharam as cotas que elas podiam ganhar caso lhes fosse dada a oportunidade. Eu creio que essas cotas, elas seriam dadas para a sociedade toda se nós recuperássemos nosso ensino fundamental, cada vez mais sucateado. E a universidade também não pode se comprometer com isso. Corrigir o português das pessoas quando elas estão dentro delas, dar inglês para elas quando elas entram na universidade, isso é uma questão bem anterior a elas, as universidades. Mas olha aqui... Pois é, mas já existe. Já existe. Já existe o programa, tudo bem. As pessoas estão aqui dentro. As pessoas estão aqui dentro. Eu tenho vários alunos cotistas, nada... E como é que você acha que a universidade deve se comportar? Então, a lei foi feita, elas estão entrando... A partir do momento que entraram, isso não tem problema. Isonomia, não tem dúvida. Não há dúvida. Isonomia. Agora, a pergunta que eu faço é exatamente essa, né? O que é que eles representam, os cotistas, em relação ao universo daqueles que estão impossibilitados ou que não têm a educação necessária para mais tarde entrar dentro da universidade? Dentro desse grande equívoco, muitas vezes, com a universidade, porque eu também questiono, dada a evasão que existe dentro das universidades, se realmente as pessoas que estão dentro da universidade, elas têm vocação para estudar ou estão aqui em busca apenas de ascensão social. O Márcio, eu gostaria de quer dizer, vou ver se eu junto uma coisa ou outra. A UERJ já existia antes de cota, né? Existia uma evasão. Já existia uma evasão que não aumentou com a lei da reserva de vagas. E que, se não me engano, o primeiro motivo que fazia com que o aluno saísse da universidade é porque ia arrumar emprego, aumentar a renda da família, alguma coisa parecida. Não sei se depois teve uma nova pesquisa. E, em segundo lugar, estaria a escolha equivocada do curso. Ele teria entrado aqui para fazer um determinado curso, se arrependeu e foi fazer um outro curso. Ainda continua essa informação? Olha, João, a UERJ, ela é uma universidade pública que ela tem uma singularidade, uma especificidade dentro do estado do Rio de Janeiro, né? Primeiro, que a grande maioria dos nossos cursos é noturno. Ela já nasceu com essa missão de estar trabalhando com aluno trabalhador. E no último censo que a gente tem, que é o de 2002, quer dizer, antes da primeira turma que entra pela lei da reserva de vagas, o que a gente tem de dados coletados é que 60% da população dos nossos alunos é uma população trabalhadora, né? E dentre esses, assim, 35% trabalha 40 horas por semana, né? O que que mudou? Você me fez essa pergunta antes. O que que mudou é que cursos como, por exemplo, desenho industrial, nunca tinha tido um aluno negro antes da lei da reserva de vagas. Hoje tem aluno negro no curso de desenho industrial, no curso de nutrição, que nunca tinha tido aluno negro. E vai por aí. Mas a nossa população de alunos, ela não mudou tanto assim em relação à lei da reserva de vagas. O que eu estou querendo dizer é que havia evasão antes e continua tendo evasão hoje, no mesmo patamar. Por que que então se cria um programa de iniciação acadêmica? Porque a gente acredita que uma vez que o aluno está aqui, como ele teve, muitos deles tiveram uma trajetória escolar diferenciada,
algo precisa ser feito para que ele não antes, para prevenir, né, um suposto insucesso. Né, e por isso que se cria um programa com essa amplitude. Tá, o Lázaro, você está em que período do curso? Sexto. Sexto período. Você, qual é a sua opinião nessa questão de cotas? E se você, sexto período, você pegou um período antes da cota, né, e pegou dois anos com cota, ou quase dois anos com cota. Você percebeu alguma diferença, alguma mudança? Não, com essa questão da cota é necessário se perceber que é uma política que reconhece que existem erros no ensino fundamental, sim. E que é uma política também que reconhece que aqui dentro, se não for, se não colocar um programa como esse, do pró-iniciar, essas diferenças vão continuar sendo acentuadas. Então, se nós já temos diferença no ensino fundamental, no ensino básico, e aqui na universidade ou nós não damos a chance para um aluno entrar, ou nós continuamos acentuando essa diferença, é realmente acreditar nessa questão da vocação, é acreditar que existem pessoas que nascem para estudar e existem pessoas que não nascem para estudar. Ou existem pessoas que nascem para vir para a universidade e pessoas que não nascem para vir para a universidade. Então, eu não consigo acreditar nessa diferenciação. Existem pessoas de categorias diferentes que não nasceram para uma certa coisa. Dando a oportunidade, qualquer pessoa, seja cotista, não seja cotista, consegue se desenvolver aqui dentro. A questão é oportunizar essas condições. Nós vamos precisar dar um intervalo. Depois eu gostaria de conversar com a professora Nilda para saber até que ponto nasceu ou não nasceu. Eu acho que as pessoas não nascem, né? Mas o que a gente pode fazer para que as pessoas gostem de estudar? Nós voltamos já já com o programa Olhar Cidadão. Bom, voltamos com o programa Olhar Cidadão, hoje discutindo o assunto sobre cota, e deixamos uma pergunta no ar no final do último bloco, que era, o Lázaro falava que algumas pessoas nascem para estudar, outras não nascem para estudar. Na verdade, eu neguei exatamente essa questão da vocação. Não, pois é, exatamente isso. Mas a gente às vezes acha que alguém não nasceu para estudar porque pode não ter sido ensinada a ela como estudar, né? Porque estudar, eu acho que é como querer fazer um exercício, quer dizer, você pode fazer com que a pessoa goste ou não de estudar. Você acredita que a pessoa possa passar a gostar de estudar mais quando entra numa universidade? Eu acho que sim. Eu acho que qualquer lugar onde o importante seja estudar é o ambiente propício para aprender a estudar, né? Eu fui professora de todos os níveis de ensino. Eu fui professora primária, né? Fui professora de geografia no secundário. E uma das coisas que a gente observa é exatamente a possibilidade de você reunir pessoas e fazer trabalhos de estudo, né? Isso é uma coisa que se aprende, porque isso inclui postura de corpo, né? Então, aprender a ficar sentado. Isso inclui prestar atenção ao que o outro está fazendo, ao que o outro está dizendo. Isso inclui saber argumentar, né? Aprender a responder a um argumento. Isso inclui você ser capaz, ter condição, né, de ler com atenção e perceber o que está escrito, o que o autor quis dizer. Então, há uma série de habilidades, né, que precisam ser aprendidas. E essas habilidades, elas não fazem parte daquilo que se pode ensinar teoricamente, né? Elas são coisas que precisam ser ensinadas praticamente. Isso exige um ambiente educador disso, né? Existe um autor de que eu gosto muito, com quem eu trabalho, que é o Bourdieu, e quando ele trabalha, né, com a ideia do que é um pesquisador formando uma equipe, ele diz que um pesquisador, quando está trabalhando numa equipe, ele se parece muito mais com um treinador, né, de jogo, do que propriamente um cientista, digamos assim, no que a gente tem
como ideia de cientista. Ou seja, na verdade é preciso que o outro execute uma passada de bola para que ele diz, olha, por ali talvez fosse melhor, por aqui fosse melhor. É, então, eu acho que esse tipo de prática, né, que ele mostra em textos fantásticos, como é que é absolutamente necessário, tem que se aprender é na prática. Não dá para se aprender teoricamente, por mais livros que eu escreva sobre isso. Então, eu acho que o ambiente educador de uma universidade, a existência de grupos de trabalho, de grupos de pesquisa, ajuda e contribui para que se aprenda a ler, para que se aprenda a argumentar, para que se aprenda a trocar ideias. Na verdade, isso não pode ser até um vício, né? Que os pais acham que podem ensinar coisas para os filhos que eles só vão aprender na prática, né? Ensinar a namorar, ensinar a se relacionar com os amigos, né? Os pais, às vezes, esquecem, quando eram crianças, como é que fazia. Não, hoje eu jogo bola, hoje eu fico aqui fora pegando a bola. Isso pode estar acontecendo também na educação? De repente, um professor passou muito tempo pesquisando e não consegue levar a questão dessa prática que você está falando para os alunos? Não, eu não vejo isso. Os grupos de pesquisa que eu conheço, em todos eles existe essa prática. Existe isso, quer dizer, até porque sem isso não existe pesquisa, não existe criação de conhecimento. Porque é exatamente nessa necessidade de se aprender, né, uma série de coisas praticamente em grupos de pesquisa, é que a pesquisa se realiza aqui no mundo, né? Inquestionavelmente, você tem que ter uma base de conhecimento inicial, que me parece um pouco que é a questão que alguns levantam, né? E aí eu concordo inteiramente com a Márcia, eu acho que minhas turmas têm mudado pouco no que se refere a determinadas competências, quer dizer, eu sou professora há muitos anos, né, de universidade, acho que dá para ver. Na verdade, você tinha, às vezes, no mesmo ano, quando você tinha a oportunidade de pegar manhã e noite, por exemplo, você tinha alunos que eram muito bons, passaram no mesmo vestibular de outros que eram muito ruins, entende? Uhum. Então, esse tipo de coisa passa por esse tipo de experiência que eu estava fazendo referência, de possibilidades que você, quando recebe o aluno, não tem controle do que anteriormente é feito. E não tem muito, pelo menos na minha área, né? Eu tenho que dizer que isso talvez em outras áreas seja diferente. Muito a ver com essa coisa de escola pública e escola particular, né? Não tem. Eu sempre dei aula à noite porque gosto, por preferência, acho os alunos muito mais interessantes, exatamente por causa dessa variedade social, né? E acho que dentro deles tem gente muito interessante, sabe estudar e que quer aprender mais, e outros que fazem aquelas tapeadas naturais, como a gente diz, de alunos. Ô Márcio, então essa questão do plano inicial também ajuda o aluno nessa, não sei se a gente pode dizer, integração com as pessoas que estudam, que pesquisam? É super interessante, até porque quando eles se inscrevem nas diversas oficinas e nas disciplinas instrumentais, tem um aluno que é da pedagogia, com um aluno que é da química, com um aluno que é da engenharia, com um aluno que é da medicina, então tem essa troca entre eles. Eles não ficam só a mesma turma de química ou a mesma turma de matemática. Existe o mesmo ambiente que existe na licenciatura na Faculdade de Educação. Eu sou de lá. E essa troca, ela é benéfica para eles. Em relação à pergunta que você fez para a Nilda Alves, eu achei super interessante, porque um grupo de cotistas nos procurou pedindo que a gente criasse uma oficina de falar. Eu falei, mas como assim uma oficina de falar? Ah, professora, a gente precisa saber responder ao professor, argumentar com o professor, a elaborar uma pergunta, a poder dizer essa passagem aqui do texto eu não entendi por causa disso, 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 e a gente não sabe fazer esse tipo de coisa. A gente não aprendeu na escola, por exemplo, a apresentar um seminário. Então, dá para a senhora criar uma oficina para eu aprender isso? Né? E por conta desses pedidos, a gente tem, por exemplo, uma oficina hoje que é de técnicas de estudo. Quer dizer, como é que você senta com o texto, como é que você extrai desse texto o que é importante, né? E ao extrair desse texto o que é importante, o que é que você cria em cima daquela importância, né? Então, eu concordo plenamente que tem aprendizagens que são necessárias e que, por algum motivo, não aconteceu. Agora, por que não aconteceu? A gente fica de braço cruzado e isso é um problema do aluno?
ou isso é uma questão da universidade? Acho que o Walter está com vontade de falar. Estou com vontade de falar, de fato, porque eu primeiro não... Primeiro, eu acredito realmente nessa questão da vocação. É uma dessas coisas inexplicáveis, né? E falar isso é extremamente sério. Eu não acredito que as pessoas sejam tão mecânicas a ponto de, bem ensinadas, poderem render qualquer coisa. Não acredito nisso. Quer dizer, se você der uma boa educação de medicina, ele vai ser um bom médico. Se der uma boa educação de direito, vai ser um bom advogado. Se der uma boa educação de física, vai ser um bom físico. Uma boa educação de matemática, vai ser um matemático. Eu não acredito nisso. As pessoas são diferentes mesmo entre si, têm vocações diferentes. Até fazendo imagem de futebol, hein? Tem goleiro e tem centroavante. Tem gente que nasce para goleiro, gente que nasce para centroavante. Não é problema de nascer propriamente, né? É cada pessoa vai se produzindo. Nós vamos produzindo uns aos outros, as próprias pessoas vão se produzindo. E essa produção dá essa diversidade toda, né? E eu gostaria de falar uma coisa muito séria também em relação aos grandes trabalhos, da história, eles são trabalhos solitários. Trabalho solitário é trabalho de Newton, trabalho do Einstein, os trabalhos da física, da química de não lavoisieriana, o trabalho de um bachelar, são trabalhos solitários. E é isso que eu me pergunto, são todos eles autores que romperam com o seu tempo, né? Negaram a educação que recebiam, criaram, foram para além daquilo ali. Então, abriram novas possibilidades. O que eu vejo nisso tudo, e é o grande problema, é que, em geral, a própria universidade, ela é conservadora. Da própria condição dela, de nascimento, voltar para a controle social, e ela também ela restringe esses trabalhos solitários. O trabalhador solitário, dentro dela própria. Pode chegar. Não, porque o que eu estou entendendo, não se está se fechando absolutamente um trabalho solitário. Não. Mas, nota bem, mas seguindo a sua linha de vocação, você tem a vocação do trabalhar sozinho. Você tem a vocação de trabalhar em grupo. Sabe onde eu quero chegar nisso tudo? É porque eu acredito muito no estudante que quer fugir da escola. Eu acho isso muito sincero. Eu gosto do estudante que quer fugir da escola. Fugir da escola mesmo, da escola. Que o professor está dando aula, ele não presta atenção, está pensando em outra coisa. A sinceridade dele me comove. Entende? Essas coisas assim, nós não podemos absolutamente achar que temos um grande tesouro dentro das mãos. Nós podemos estar incomodando pessoas, subvertendo pessoas, dando destinos que as pessoas não gostam, através da educação. A educação é uma coisa coercitiva. A prova é uma coisa coercitiva. Nós não estamos dando liberdade propriamente, não. Essa é uma coisa bem séria. Nessa grande população marginalizada, que é a população brasileira, nessa imensa população sofrida, se você perguntar se querem ser doutores ou Ronaldinhos, querem ser Ronaldinhos. Doutor Jobim dizia que queria ser Roberto Carlos. Prefiro ter 10 mil no canecão do que 500 aqui na... O meu medo é que nós estamos aqui, nós estamos pensando em fazer da educação uma coisa assim salvadora, obrigatória, e não é por aí. Nós precisamos até nos penitenciar, pedir desculpas muitas vezes aos alunos por eles estarem ali nos ouvindo, obrigados por situações que são completamente adversas para eles, não queriam estar ali. Quer dizer, eu concordo em uma série de coisas com você. Quer dizer, é até estranho uma pessoa que há 40 e tantos anos atua na educação, pesquisa em educação, dizer isso, né? Mas eu acho que essa participação na educação, né, não necessariamente ela se dá via um enquadramento, via uma busca da igualdade, via no sentido de não permitir que as diferenças apresentam. Eu acho que inquestionavelmente os cientistas de antes eles eram solitários, não é? Onde a gente sabe, porque na verdade muitos deles tinham os aprendizes, né, que faziam a parte dura da história. Das experiências, que muitas vezes se infectavam, que muitas vezes se queimavam, não é? Que perdiam as mãos, né? E que não passaram para a história, quer dizer, passaram o nome deles só, porque foram os criadores.
Eu acho que hoje nós temos uma situação que permite exatamente uma troca maior entre as pessoas, uma solidariedade maior, uma busca, né? Porque foi o próprio encaminhamento da ciência e do papel da universidade que permitiu isso, das tecnologias que permitiram isso. Quer dizer, você tem condições de trocas muito maiores. Então, eu acho que o pensamento de uma possibilidade para além do individual, sem cercear essa possibilidade, eu acho que hoje é o lugar da educação. É onde, enfim, nós que pensamos educação, estamos, né? Deixa eu só. Porque nós temos um intervalo e para deixar o seu sangue quente para responder no próximo bloco. Tá legal. Vou pedir um minuto só e o Olhar Cidadão volta daqui a pouco após o intervalo. Bom, vamos voltar agora com o Walter, que quer fazer uma intervenção. Essa questão da educação, os professores devem procurar ser, sobretudo, artistas. Encantar. Essa é uma coisa para mim. E não treinar. Adestrar, muitas vezes, as coisas. Fazer adestramento. Quer dizer, não tem até um autor de teatro excelente, o Ionesco, né? Aquela coisa da... Aquela lição de... Aquela, era a cantora careca, mas uma outra... Agora me escapa aqui uma outra... Na lição, né? Que é uma outra peça dele, exatamente sobre isso, sobre essa repetição, sobre esse treinamento, o adestramento que é a educação. Os professores, em sua origem, eles eram artistas. Artistas. A universidade é que, digamos assim, começou a levar esses professores para serem técnicos e não artistas. Saindo, né? Negando a própria origem deles. Eram vagabundos e não pessoas, ordeiras, como se dizia. Pessoas que perambulavam mesmo e agora são obrigadas a jogar dentro de horários, dentro de esquemas, dentro de modelos. É uma profissão cerceada historicamente, ou melhor, uma atividade, não vou chamar uma profissão, uma atividade cerceada historicamente, uma coisa criada, uma coisa que admirada, aceita, amada, mas que acabou se tornando detestada, muitas vezes, por conta da obrigação, da coerção que a educação oficial impõe que ele exerça sobre os alunos. É por isso que eu digo uma coisa assim, eu quero que o professor encante, antes de tudo. Se o aluno sai fora, não cai, caiu, não, o professor não encantou, não gostou. Não, essas coisas nós convivemos com elas diariamente. E temos que ser, assim, admitir isso, né? Que não se possa entender, que não se possa gostar de estudar aquilo. Várias coisas podem acontecer entre os alunos, e nós temos que simplesmente dar a eles a liberdade de escolha nesse ponto, essa liberdade de escolha. Mas, João Pedro, há uma coisa que me preocupa nisso tudo, que é o fato de a instituição, a universidade, estar ela mesma debaixo de uma pressão social muito, muito intensa, muito forte, e já nasceu debaixo dessa pressão, e por isso mesmo fazer da profissão, da atividade de professor, essa coisa complicada, contraditória que tem sido nos dias de hoje. Ao invés de nós estarmos levando a libertação do pensamento, né? O prazer de aprender, o prazer de libertar seu pensamento, o prazer de dar liberdade à atividade de pensar, nós estamos levando enquadramentos da liberdade para o pensamento. Isso porque você tem que atender a determinadas profissões que dão determinado status e tal, e por aí, né? Eu gostaria de perguntar, Cleide, já é professora há mais tempo que nós, pelo menos ela disse. Na verdade, você não acha que a educação é uma contestação o tempo todo? Quer dizer, se nós aceitássemos, aí estou aqui talvez provocando aqui um debate, se nós aceitássemos a educação como ela é, não estaríamos pesquisando, não teríamos novos autores. Há mudanças na forma de educar. Hoje, evidentemente, que a universidade aceita debates que não se aceitava há 100, 200 anos. Com toda certeza. Tem um professor nosso que foi fazer uma disciplina no chamado sanduíche, que foi para a Espanha,
não conseguiu começar uma pergunta para o professor do doutorado, que lá na Espanha fica calado até que o professor lhe dê o direito de perguntar. Quer dizer, essa questão de o aluno poder contestar e não existe, não está mudando, não sei. Não, eu acho que está. Quer dizer, especialmente na nossa universidade, porque a nossa universidade é muito jovem, né? Ela é uma universidade jovem. Então, ela tem caminhos que eu ainda acho que a gente precisa até interrogar. O que eu concordo com o Walter é que, digamos, a visão que se tem dessa sociedade é que é a necessidade de repetição. Mas eu vou jogar uma... Eu tenho um aluno que faz um trabalho com relação aos processos educativos no samba, né? E é uma coisa muito interessante, como nós dois fomos surpreendidos dentro de roda de samba, como é que a questão da repetição é absolutamente necessária. Quer dizer, é preciso que se repita, porque aquilo cria a possibilidade de uma certa continuidade ao mesmo tempo que traz a renovação. A repetição do quê, propriamente? A repetição, eles repetem determinadas músicas, determinados refrões, determinadas situações, né? Porque, na verdade, todo o processo educativo, ele tem determinadas repetições que são necessárias. Quer dizer, porque senão a gente descobre a roda. Então, é necessário se ler determinados autores ou se fazer determinadas discussões sobre determinadas descobertas, porque aquilo já se sabe, né? Quer dizer, a possibilidade de criação se dá para além daquilo, né? Para quando a gente joga para frente. Então, a única possibilidade de criar é quando você efetivamente domina aquilo que já se sabe. Eu queria falar, né, a respeito da repetição é o seguinte, eu estou me referindo mais à tentativa, às vezes, de adestrar, de treinar mesmo, né? De treinar mesmo. Não, a repetição propriamente dita, eu acredito que ela nunca se nunca ocorra de fato. Eu vou falar, claro, uma coisa. Claro, eu também concordo. Nunca ocorre de fato. Eu vou dar um exemplo aqui, uma inspiração que o Bachelard teve no Monet, no pintor Monet. Então, ele pintava 10, 12 vezes a mesma catedral, a mesma rua, a mesma ponte, a mesma estação de trem. E em diferentes horas do dia e em diferentes estações do ano. Então, ele tem aquelas famosas séries na mesma posição, da mesma catedral, da mesma estação de trem, da mesma ponte. O que significava aquilo ali? Que era um estudo de cores, né? A cada momento ali os tons variavam, né? De uma hora para outra, de uma estação para outra. E Bachelard entendeu perfeitamente que o conhecimento nunca é o mesmo, né? Porque eu conheço hoje, quando leio aqui, conheço hoje, volto amanhã para esse mesmo conhecimento, já não é a mesma coisa, quer dizer, não tem mesma repetição, o mesmo texto nunca é o mesmo texto para mim. Então, é aquela história de fazer assim, a outra e mesma ponte, a outra e mesma catedral, nós podemos também dizer o outro e mesmo texto, o outro e mesmo teorema, o outro e mesmo... E assim por diante. Porque há uma força inevitável nisso tudo, né? Que é o esquecimento. Né? O que nós conhecemos hoje, começamos a esquecer e nós voltamos e não reconstruímos da mesma maneira. Vamos fazer uma nova maneira de conhecer naquilo E nesse sentido, se você me permite, claro. Quer dizer, um grande enriquecimento que eu acho, tentando voltar para o tema da programa de hoje, que são as cotas, que nós dois voamos longe, eu tenho a sensação que a entrada de grupos sociais diferenciados, mesmo que em pequeno número, eu concordo com você, nós não estamos terminando com isso, com a injustiça social que existe, né, na sociedade, especialmente no nosso país. Mas eu acho que isso traz, do ponto de vista de relação, uma possibilidade de novo que vai ser incontrolável, na minha opinião. Quer dizer, não é uma visão só otimista, eu acho que traz para dentro da universidade coisas que a gente sequer pensava. E nós aqui no Brasil, naquilo, vamos dizer assim, debaixo dessa bagunça que nós temos, nós rompemos com essa severidade que vem da Europa. Essa nossa bagunça é muito sadia. Para mim é ótimo, porque permite mesmo que o aluno levante no meio da aula, durma na sala. Essas coisas estão sendo. Um aluno, professor, a Constituição diz que eu tenho o direito de ir e vir, então eu posso entrar e sair da sala de aula. É claro que ele interrompe, tem uma determinada hora que você tem que falar, olha, está me atrapalhando que eu estou aqui trabalhando. Estou aqui trabalhando, você está entrando e saindo, está atendendo o celular, peraí, vamos devagar, isso também não é assim. Você tem que respeitar que o professor está aqui na sala de aula em trabalho. Mas, é claro, você não tem como, né? Você olha para
para os alunos ali, está prestando atenção, não está prestando atenção, está pensando na namorada, está pensando no dinheiro que vai ganhar, está pensando na gritaria que vem do Maracanã, do jogo de futebol, quem fez o gol, quem não fez o gol, né? Que aqui no Oeste tem isso também, né? Você está dentro de sala, aí gol de quem, não sei o que. Então, essas coisas são bem brasileiras, tá? E são sadias. Eu quero dizer assim, não tenho, eu acho que são sadias, não vejo a coisa mal, não. São ótimas. Agora, é claro, dentro disso tudo, há dificuldade de, vamos dizer assim, de dosar as coisas, né? De combinar essas coisas na medida em que todos possam, de fato, exercer aquilo que pretendem exercer. Isso é... Então, vou voltar aqui para a cota, Walter, seguindo cota, um pouco o seu raciocínio. Ler esse negócio, não, você vai ler, pode deixar. Voltando aqui para o ensino, é sempre igual, essa questão da cota não pode estar exatamente mudando essa sua visão de ensino, tudo igual para aquele jeito? Eu não tenho uma coisa assim, eu tenho alunos cotistas, me dou muito bem com eles, essa coisa é um relacionamento ótimo, eu adoro até vários daqueles alunos ali, não há dúvida nenhuma, mas o que eu não estou pensando nisso aqui, eu vejo o sistema de cotas como capaz de acabar de vez com o nosso ensino fundamental. A briga tem que ser ali. É ali que tem que ser a briga. É ali que tem que resolver mesmo. É problema sério, merenda escolar, essa coisa. Isso tem que resolver ali. Essa situação, ela é bem séria. Nós somos de uma cidade, o Rio de Janeiro, que quando era Distrito Federal tinha talvez o melhor ensino público do mundo. E naquela época era uma coisa assim, louca, né? Porque tinha aquelas coisas de concurso para colégio militar, concurso. E os alunos das escolas públicas passavam para esses colégios, essas coisas todas assim. O Pedro II era um colégio padrão para o Brasil inteiro. Então nós perdemos muito na nossa educação aqui. O Walter. E gostaria que houvesse uma luta para recuperar um ensino fundamental que provavelmente já foi o melhor do mundo. Vamos para a sua leitura, senão não teremos programa para você. Lima Barreto, Recordações do Escrivão Isaías Caminha. Ele chega, ele faz um, o Isaías Caminha chega no Rio e diz assim: a minha situação no Rio estava garantida. Obteria um emprego. Um dia pelos outros iria às aulas. E todo fim de ano, durante 6, faria os exames, ao fim dos quais seria doutor. Ah, seria doutor. Resgataria o pecado original do meu nascimento humilde. Amaciaria o suplício premente, cruciante, hominímodo de minha cor. Nas dobras do pergaminho da carta, traria presa a consideração de toda a gente. Seguro do respeito à minha majestade de homem, andaria com ela mais firme pela vida fora. Ah, doutor, doutor, era mágico o título. Tinha poderes e alcances múltiplos, vários, polifórmicos. Quantas prerrogativas, quantos direitos especiais, quantos privilégios esse título dava. Podia ter 2 e mais empregos, apesar da Constituição. Teria direito à prisão especial e não precisava saber nada. Bastava o diploma. Esse quadro não mudou. E ele escreve isso antes de existirem universidades no Brasil. Havia escolas superiores, mas não existia universidade. Esse quadro não mudou. É contra esse quadro que eu quero lutar. E esse assunto vai ficar para um próximo programa em que nós pretendemos discutir. Então, vamos conversar sobre universidade independente de com cota ou sem cotas. Eu queria agradecer a presença do professor Walter Duarte, do professor de Ciência Política da UERJ-UFRJ, da professora Márcia Souto Maior, coordenadora do Programa de Iniciação Acadêmica, da professora Nilda Alves, da Faculdade de Educação, e do aluno Lázaro Santos, que estuda pedagogia aqui na UERJ. Agradeço a vocês e até o próximo programa Olhar Cidadão. Boa noite.